Você sabe que o homem chegou e disse assim: Bispo, eu estou muito mal economicamente. Eu estou a ponto de perder tudo que eu tenho. Tudo que eu tenho. Minha empresa, meus negócios estavam indo muito bem, mas com essa crise, hoje lá no Brasil, né? Parece que a vez é do Brasil agora, é ou não é? Sim ou não? Parece que alguém daqui de Portugal mandou: show, espírito, vai para o Brasil! Então ele chegou lá e falou: Bispo, a minha situação é crítica. Eu estou a ponto de perder tudo. Tudo. Eu tenho tantas coisas a pagar. Eu tenho tantas coisas, tantos compromissos inadiáveis. E eu não sei o que fazer. Aí o pastor falou para ele: Senhor, o senhor sabe quanto que nós temos que pagar essa semana? O homem olhou para o bispo e ficou assim, perguntando. Ficou assim, em dúvida. Espera aí. Perguntou ele. Eu não estou a entender. Não, o senhor é um empresário. O senhor tem coisas. O senhor vende. Só tem os seus bens para vender, para saldar suas dívidas, seus compromissos. Mas eu não tenho nada para vender para pagar os meus compromissos essa semana. Essa semana nós devemos ter uma despesa de 70 milhões. 70 milhões. E nós não temos nada para vender. Temos nada. Como é que eu vou pegar esses 70 milhões? Como é que eu vou arranjar esses 70 milhões? Eles vão cair do céu? Não. Mas nós estamos tranquilos. Eu tenho certeza que nós vamos pagar. Eu não tenho a menor dúvida. Como que o senhor tem certeza que vai pagar se o senhor não tem nada para vender, nada para fazer dinheiro? Aí o pastor falou para ele: Senhor, nós confiamos nas promessas de Deus. Eu confio na palavra de Deus. Eu confio nessa palavra. A palavra dele não volta vazia. A palavra dele está determinada. Foi o que Jesus falou quando o diabo o tentou. Jesus disse: está escrito, quer dizer, está determinado. Não tem jeito, ninguém pode mudar isso. Ninguém pode revogar o que está escrito. Compreende o que eu estou falando? Usa a inteligência. Ninguém pode revogar aquilo que Deus falou. Nem Deus pode revogar. Palavra de rei não volta atrás. A palavra de Deus, então, pode imaginar como é que é. Hã? Sim ou não? Não é a palavra de um homem. É a palavra do Altíssimo. E o pastor disse para ele: olha, Senhor, nós confiamos que o Deus que falou, que está escrito aqui, que disse, ele vai suprir essa necessidade. E nós estamos tranquilos. Nós estamos felizes, nós estamos alegres, nós estamos em paz. Nós estamos pregando o evangelho em paz. Nós não estamos nervosos em casa, com a família. Não, nós estamos tranquilos. E o homem ficou olhando. Quer dizer que eu tenho que confiar nessa palavra? É isso aí, Senhor. Quando o Senhor confia na palavra, o Senhor está confiando em Deus.
Quando o senhor não confia na palavra, o senhor não está confiando em Deus. Confiar na palavra é confiar em Deus. Confiar, se eu confio na sua palavra, eu confio em quem? Em você. Se você confia na minha palavra, você está confiando em mim. É ou não é? Confiar na palavra de Deus é confiar em Deus. Isso que se chama confiança. E dito e feito, a semana passou, os compromissos foram pagos.